Ó figueira, dá-me um figo silvado, dá-me uma mora. Ó figueira, dá-me um figo silvado, dá-me uma mora. Rapazinho, dá-me um beijo, que eu amanhã vou-me embora. Rapazinho, dá-me um beijo, que eu amanhã vou-me embora. Viola minha, viola, viola minha mulher. Viola minha, viola. Vou falar com o meu bem que ficou à minha espera. Vou falar com o meu bem. Vimos agora. Oh! Esta farinha está sempre nela. Está sempre em cima do meu cimento. Está nelas todas. Vai sexta-feira ou vai no sábado? Eu queria ir a sexta. Está bem na sexta. Vamos entrar bem na sexta. Mas que eu não sei, estou ao vivo. Quero uma santa, né? Quero uma dessas. Quero uma dessas? Olha, vou comer. Faz bem, obrigado. Boa noite. Boa noite. Só agora. O bigode está penteado. Já penteei uma vez, o ano passado. Thank you.
Vai comer a espinha toda, vá. Estou a comer uma coisinha. Ah, e está saboroso. Está. Está com uma maravilha. Acredito. Era boa que eu comidasse mais vezes. Aqui já se comeu. Vocês já comeram tudo? A gente já está feito. Já estamos satisfeitos. Oh, não me chamaste para comer? Este não é que eu venho para comer. Não, estás para levando bem para mim. Quem é que é ver aí? O dormir já está um bocado. Olha, agora são as couves, ó. Também está aí um pouco. Grande vinho. Tem vinho, é um vinho. É vinho do Alvino, não é? Vamos lá comer a espinha toda.